irmão, tudo bem com vocês? Glória a Deus. Olha, meus amados irmãos, é hora de nós despertar para pregar o Evangelho, pregar a palavra de Deus, meus irmãos. Nós estamos aqui já nesse bairro, tá eu, a minha esposa Gisele, tá aí o Fernando, meu filho, né? Saímos do nosso lar para socorrer os necessitados, pregar o Evangelho a toda criatura da terra, é um mandamento, né? Então, você que tem essa oportunidade, meu irmão, você ainda tem essa oportunidade de pregar o Evangelho, meu irmão, não perda tempo mais não. Não perda mais tempo, porque vai chegar o momento que você não vai poder pregar mais o Evangelho. Você vai ficar fechado na tua casa pela ordem, né, que está para vir sobre o globo terrestre. Mas hoje eu e você nós temos essa oportunidade. Uma oportunidade de pregar o Evangelho, pregar a palavra de Deus. Aleluia. Quero deixar uma palavra aqui que está no livro de Efésios. Efésios 6, 13, meus irmãos. Olha o que a palavra de Deus fala para nós. Portanto, tomai de toda a armadura de Deus para que possais resistir no dia mau, e havendo feito tudo isso, ficar firme. Aleluia. Então é necessário que nós venha estar tomado pelas as armaduras de Deus, né, para nós resistir o mal, resistir os dias maus que está para vir sobre a terra. Aleluia. Então vamos fazer o que Deus ordenou, né? Não é hora dos crentes se covardar, não é hora dos crentes ficar intocado na casa, é hora de pregar o Evangelho, porque você ainda tem essa oportunidade de sair da tua casa e levar o Evangelho, levar a palavra de Deus para o necessitado, né, gente? Glória a Deus. Então, estamos com o folheto, estamos com a Bíblia, né? E olha para você ver, olha o tamanho da seara. A seara é gigante, meus irmãos. É gigante, então vamos semear a palavra pregar de Deus. Enquanto é tempo, enquanto nós temos oportunidade, né, de sair e evangelizar e anunciar que Jesus está voltando, e não se preocupar com o que está para vir, porque temos que se preocupar em ganhar a salvação e a alma daqueles que estão perdidos. Somente aleluia. Isso, né? Glória a Deus, meus irmãos. Então, o servo de Deus, pega como exemplo essa obra, meu irmão. Pega como exemplo o servo de Deus, pega como exemplo e saia, né, fazer algo para Deus. Saia ou na esquina da tua casa, ou no teu bairro, ou não importa onde seja, né, Zé? O que importa é levar o Evangelho, pregar a palavra de Deus, verdade, né? Pregar, né? Porque ainda nós temos essa oportunidade, porque hoje ainda você tem esse livre-arbítrio na terra, né? Agora eu quero ir para lá, eu vou. Eu quero ir para lá, eu vou. Por enquanto, meus amados. Isso aí está por pouco, hein? Muitos países já não tem essa oportunidade. As igrejas, tudo fechada, né? Os irmãos, tudo fechado dentro do lar, dentro da casa, não pode sair mais para a rua. Mas nós podemos sair e pregar o Evangelho de Deus. É isso que nós vamos fazer. E você que está no pecado, saia do pecado enquanto há oportunidade, porque Jesus está voltando e depois será tarde demais. Então se arrependa dos seus pecados e volte para o caminho do Senhor Jesus. Bem, vamos lá pregar o Evangelho de Deus, né? Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel, que me tira desta cova e me leva até o céu. Já vi fogo e terremoto, vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu das ordem às estrelas e ao mar os seus limites. Eu me sinto tão seguro,
no teu colo altíssimo. Que fiquem de pé diante de nós. E
nós dobramos nosso joelho, ele ouve. Ó Senhor, te louvarei, pois meu fôlego é a tua vida e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel que me tira desta cova.